Pescaria da terceira idade, ó, minha mãe, ó, 75 anos, dando uma pescadinha aqui direto da ilha de Paquetá. Registrar esse momento aqui, eternizar no YouTube. Mãe, dá uma olhadinha aí que eu vou. Só um instantinho pra eu jogar no YouTube. Não, não vai lugar nenhum, não. Só pra guardar no YouTube eternamente.